Antes as apresentações eram no auditório e a gente está propondo agora um novo formato com os estandes e a apresentação formal da agência na estrutura montada aqui no CPM. É uma forma de interagir mais com os colegas, os alunos, né, colegas estudantes, e de certa forma mais desafiador porque você se mostra mais como agência, qual o perfil da sua agência, né? No auditório, a gente estava achando que já estava um formato desgastado. Então, é um formato que eles escolhem a maneira como eles vão apresentar, o que eles vão colocar no estande, como eles vão fazer a apresentação formal ao público presente. O grande desafio é esse. Esse é o maior desafio dele. Nessa etapa, né? Essa é uma etapa pequenininha no trabalho de conclusão de curso. Então, essa etapa é uma etapa muito pequena. Daqui para frente é que tem o grande trabalho a ser desenvolvido com pesquisa, planejamento, marketing, mídia, criação e apresentação em banca. Esse sim é o grande trabalho de conclusão de curso. Aqui é uma primeira apresentação da agência.